Olá, seja bem-vindo ao Salto para o Futuro. A reflexão sobre a prática cotidiana é o nosso assunto hoje, no terceiro programa da série sobre a formação contínua de professores. São nossos convidados para o debate o professor da Universidade do Estado do Amazonas, Evandro Guedin, o professor da Escola Santo Inácio em São Paulo, Uirá Fernandes, e a coordenadora do curso de Pedagogia da Universidade Estácio de Sá, Maria das Graças Nascimento. E a sua participação, como sempre, é fundamental. Bom, primeiro eu quero agradecer a participação de vocês no programa de hoje, começar pelo professor Evandro Guedin, professor que é doutor em filosofia da educação pela Universidade de São Paulo, pela USP, coordenador da pós-graduação da Escola Normal Superior e professor da Universidade do Estado do Amazonas também. A sua principal linha de pesquisa, professor, é a formação do professor pesquisador desde a graduação, correto? E Isso. aí eu pergunto, o senhor fez no seu texto uma análise, uma abordagem da importância dos processos de leitura e escrita para essa formação contínua. Eu gostaria que o senhor falasse um pouco sobre essa análise e também dissesse como é que isso pode se dar nessa prática cotidiana, a análise desses processos e também nas discussões, com os professores, entre os professores, quando eles fazem essa formação contínua na própria escola. Bem, os processos de leitura e escrita são fundamentais para a nossa cultura contemporânea. Mais fundamentais ainda para o professor, que é o agente, digamos assim, da cultura presente na sociedade. Então, os processos de leitura e escrita são fundamentais porque eles, de um certo modo, nos ajudam a pensar duplamente a realidade, as coisas, os conceitos, o conhecimento, o que nós somos, o que nós pretendemos ser e aquilo que nós buscamos. Então, de um certo modo, não há nenhuma possibilidade de desenvolver e construir um conhecimento, seja do professor, ou para a sociedade, ou na universidade, ou na escola, que não passe por esses dois processos de leitura e de escrita, associado ao processo de reflexão e de pensamento. Então, de um certo modo, o que nós estamos propondo ao professor é que ele possa usar esses instrumentos e aprender a dominar o instrumento da escrita e da leitura como condição fundamental para que ele se torne sujeito autônomo do seu conhecimento. Portanto, um sujeito que, mais do que ou tanto quanto ensinar, procura aprender como se aprende para que possa compreender os processos cognitivos que o aluno também deve dominar. Então, me parece assim que a escola precisa ser um espaço de construção desse conhecimento de cada indivíduo e coletivamente através dos processos de domínio dos conceitos, do domínio da compreensão da realidade, e esse processo de compreensão se dá fundamentalmente através da leitura e da escrita, da leitura do mundo, como dizia Paulo Freire, e da leitura dos conceitos, entendido conceitos como a realidade que nós estamos transpondo para nós, para o nosso cérebro, e aí tentando ler o que ela significa. Então, me parece que o ponto de partida para a construção de uma reflexão e do conhecimento deve passar necessariamente pela leitura e pela escrita enquanto condição de desenvolvimento continuado de professor, da formação e dos alunos, e aí por diante. Quero passar um pouquinho para o Irá que é professor de uma escola privada, né, e a sua tese de mestrado é sobre a produção do conhecimento na escola diante da crise na modernidade. Queria que você falasse um pouquinho desse seu estudo, quais foram as conclusões dessa sua tese e também um pouco de como se dá a formação contínua ou continuada, como queiram, numa escola privada, já que ela tem, uma escola tem um estatuto autônomo, né, a rede privada. Perfeito. Boa noite. Bom, eu não terminei a dissertação ainda, então as conclusões eu vou conseguir tê-las daqui a alguns meses, né? Mas enfim, O que que você vem observando dessa formação do professor? Perfeito. É uma discussão em cima, né, de como é que a gente pode pensar a construção, a produção do conhecimento dentro da escola
dentro de um questionamento, né, do paradigma da modernidade, iniciado aí, né, ou pelo menos aprofundado com o iluminismo e tal. E, então, assim, o momento da minha pesquisa, eu estou exatamente no campo agora, iniciando o campo, e eu quero ver como é que esse estatuto de ciência que a gente tem hoje, como é que esse conhecimento que é produzido na escola é interferido por essa discussão que a pós-modernidade coloca a escola hoje, né? Mas, como eu disse, eu preciso de um tempo ainda até para poder colher as informações e conseguir elaborar algumas conclusões. Agora, na sua prática, como é que se dá a formação contínua na escola em que você trabalha? Como é que você vê essas relações dentro, já que falamos aqui de escola pública, mas dentro de uma instituição privada? É, como você mesmo afirmou, acho que essa questão da autonomia de uma escola privada é uma coisa muito, muito forte, né? Tem um caráter de empresa, de uma certa forma, mas acho que também depende muito da posição pedagógica e política que a escola se propõe a ter. A gente vê, né, eu já trabalhei em algumas escolas onde essa preocupação com a formação é praticamente inexistente, né? É uma situação onde depende praticamente da disposição, da mobilidade do professor para estar buscando aí uma formação contínua, um trabalho permanente. E no meu caso, né, além do próprio mestrado que eu tô fazendo, a escola é uma escola que eu acredito que seja bastante organizada e que tem uma postura pedagógica bastante explícita, né, bastante socializada com os professores, e que é uma coisa que não é muito comum, mas a gente tem reuniões pedagógicas quinzenais, tanto coletivas quanto individuais com a coordenação. Então esse é o espaço fundamental que a gente tem para discutir aí os problemas, enfim, que acontecem dentro da escola. Por exemplo, que tipo de discussões são encaminhadas nessas reuniões? Por exemplo, questões filosóficas mesmo, de ordem, né, da filosofia da educação, de quais são os nossos objetivos enquanto educadores e como é que a gente pode recorrer à teoria para poder fundamentar essa prática. E, ao mesmo tempo, também discussão sobre processos de avaliação, sobre práticas ensino em sala de aula, socialização de metodologias, de como é que a gente pode fazer algum trabalho em parceria com outro professor. Eu sou professor de história, então como é que eu posso estar fazendo algum trabalho com o professor de geografia, por exemplo. A gente conversa nessas reuniões, é possível as reuniões individuais serem modificadas para poder satisfazer essas necessidades dos professores. Mas eu acho que nesse sentido a escola ela tem que ter clara para ela qual é o seu próprio objetivo, né? E consequentemente organizar o trabalho em prol disso, que a gente está falando do projeto político-pedagógico mesmo, né? E, então isso, acho que isso é muito fundamental, né? Que ela consiga orientar o trabalho do professor na medida em que ela tenha clara quais são as suas próprias intencionalidades. Né? Tá certo. De educação. Professora Maria das Graças, como disse na abertura, é coordenadora de um curso de pedagogia, né, de uma universidade aqui no Rio de Janeiro, a Universidade de Estácio de Sá, e sua linha de pesquisa, tanto no mestrado quanto no doutorado, tem a ver com a formação continuada do professor. Quais são os principais desafios da implantação dessa formação continuada nas escolas? A senhora também foi supervisora de uma rede de ensino do município. Como é que a senhora encara essa situação, a relação também das escolas com as instituições, né, ligadas a essa rede, tanto as coordenadorias quanto a própria secretaria? Como se dá a relação, como deveria se dar essa relação em prol dessa formação continuada do professor? Boa noite. A minha experiência, né, com formação continuada, sobretudo na educação básica, no ensino fundamental, se deu numa escola da rede pública do Rio de Janeiro, né? Nós tivemos, durante 13 anos, a implantação de um projeto de formação continuada para os professores daquela escola, né? Nós tínhamos a nossa a possibilidade de termos um horário coletivo de reflexão, e utilizamos esse tempo, né, durante esses anos todos, fomos construindo, porque não existe um caminho só, né, e fomos construindo um projeto de formação continuada naquele espaço, que partia da lógica de que os professores eram produtores de saberes, né? Então as reuniões eram planejadas e executadas, né, e desenvolvidas pelo próprio grupo de professores, que era coordenado por mim como supervisora pedagógica, que era daquela escola da rede pública, né? Quanto à relação disso com a universidade, hoje na universidade em que eu trabalho, a gente tem um curso de pedagogia
onde o tema da formação continuada, ele atravessa o currículo em diversos momentos, em diversos componentes curriculares, né? Mas, para além disso, a gente também tem uma disciplina voltada para o estudo das concepções de formação continuada que estão presentes na realidade, né? Tanto na realidade dos grandes sistemas de ensino, que têm promovido algumas estratégias de formação continuada, tanto em termos de Brasil, como em termos de sistemas estaduais, como sistemas municipais e rede privada, né? E aí a gente tem um momento específico de sistematização dessas concepções no curso de pedagogia. Quer dizer, o que se entende por formação continuada já sendo discutido na formação inicial? Inclusive elas fazem um estágio voltado para a formação continuada. Elas vão para as escolas públicas, preferencialmente, mas nem sempre, para as escolas normais também, observar os projetos de formação continuada que são desenvolvidos nesses espaços. Para avaliar de que forma se dá a formação continuada em seus vários campos, tanto na formação... Podendo até propor, né, programas para esses espaços. Tá certo. A gente já tem algumas perguntas aqui. A primeira é da Ariadne Josiane, da TV Escola de Porto Velho. Obrigada, Ariadne. Ela diz o seguinte: de acordo com o Evandro Guedin, professor Evandro Guedin, o trabalho do professor é um trabalho de natureza intelectual. Dessa forma, quais hábitos cotidianos o professor pode realizar para desenvolver e cultivar o pensamento reflexivo, crítico e investigativo sobre sua prática, professor Evandro? Bem, Ariadne, eu penso que, como mencionamos antes, um processo de leitura contínua, permanente, sistemática e cotidiana sobre as questões que nos tocam na escola e na sociedade, na política, na economia, é um elemento importante para a questão da reflexão. Uma outra questão importante nesse processo, junto à leitura, é a possibilidade de nós, enquanto professores, criarmos o hábito, então, de registrarmos as nossas experiências, sejam aquelas experiências significativas, importantes, que vão além que aquelas experiências que nós dizemos para nós mesmos assim: olha, eu fiz uma experiência que foi muito interessante e eu aprendi com ela. Nós não temos o hábito de registrar isso, nem de pensar sobre elas e nem de estabelecer uma relação delas com as leituras que nós fazemos. Então é importante que nós possamos pensar numa forma de registro enquanto documentação da trajetória da minha produção intelectual enquanto professor. Quer dizer, o professor é fundamentalmente um sujeito que trabalha com o intelecto, portanto ele é um intelectual da cultura, e nós costumamos dizer que ele deve ser um intelectual crítico acima de tudo, que ele tem que perceber a realidade criticamente, no sentido de poder avaliar, estabelecer um juízo de valor e propor novos valores para a sociedade. Então, a escola e o professor devem necessariamente ter, digamos, esse trabalho intelectual como fundamental para o seu trabalho de desenvolvimento profissional. Então, por um lado, a leitura, por outro lado, o exercício da escrita e do registro, a relação desse registro escrito com as leituras, e aí então nós podemos chamar isso das teorias educacionais, em que medida que ela nos ajuda, que as teorias nos ajudam a pensar a própria prática. Além desse registro ser importante, porque nós documentamos uma prática, esse registro deve ser daquelas experiências exitosas, mas também daquelas experiências fracassadas. E nós achamos que temos que registrar somente aquelas experiências exitosas. Então, nós pensamos que nós temos que registrar tanto as experiências exitosas quanto as experiências também fracassadas, porque, na maioria das vezes, nós aprendemos mais com o fracasso do que com o êxito, porque nós acabamos nos autoelogiando muito no êxito de uma experiência
E acabamos não nos dando conta dos problemas que podemos ter enfrentado ao longo dela. O senhor tocou num ponto, professor, desculpe interrompê-lo, que ao que parece, assim, quem está de fora tem uma visão de que muitas vezes a educação tem um certo receio do fracasso. O fracasso é algo que não pode ser tocado, não pode ser discutido. E isso em todas as relações humanas, né, o fracasso faz parte, somos seres humanos, portanto, em algum momento fadados ao fracasso ou ao sucesso. O que o senhor atribui? Isso me corrija se eu estiver errada, se eu achar que a minha avaliação em relação a essa ideia do fracasso não é coerente. Eu penso que, por um lado, é um excesso de perfeccionismo, no sentido de que nós queremos ser perfeitos. O ser humano não é perfeito, ele é um ser em construção, por isso nós falamos em formação contínua, porque ele está sempre se formando permanentemente. Eu até arriscaria dizer que não há sucesso que não passe de alguma maneira, em algum momento, pelo fracasso. Aliás, às vezes nós aprendemos muito mais com um fracasso bem registrado, bem refletido, bem analisado, bem compreendido, do que nas experiências mais exitosas. Porque é justamente quando nós fracassamos que nós conseguimos perceber todos os limites que nós temos do ponto de vista metodológico, do ponto de vista epistemológico, então do conhecimento e dos conceitos que nós adquirimos. Aí a escola, e me parece que este medo do fracasso é mais uma condição cultural e de Estado do que do próprio professor. Porque o professor, enquanto indivíduo e sujeito, não tem medo de errar. Ele sabe que erra e é no erro que ele consegue avançar. Ok, professor. A gente tem algumas perguntas, vamos tentar respondê-las. Eu sei que esse bloco é um pouco curto, mas vamos tentar. A Caterine, da TV Escola de Anápolis, obrigada, Caterine, diz: será que nós, professores, estamos desenvolvendo em nossos alunos esta reflexão, já que nós, professores, não temos esta consciência crítica? O professor Uirá. Eu acho que é um desafio muito grande, né? Porque é um pouco o que o Evandro estava falando, né? A necessidade do professor, se o professor está estimulando, né, no aluno, que o aluno seja um estudante, alguém que estude, né, como é que a gente pode exigir isso do aluno se muitas vezes nem o professor tem a prática do estudo, né, da leitura, da escrita, da reflexão sobre o que se pesquisa? Então, é um desafio muito grande. E eu acho que uma saída para isso é mudar um pouco o papel do professor dentro da dinâmica, vamos dizer assim, da sala de aula, né? O professor sair um pouco desse papel de centralidade, de alguém que está ali controlando toda a situação do ensino e aprendizagem, né? Não sei, na minha prática eu vou percebendo que esse controle, ele não é tão seguro quanto a gente muitas vezes imagina, né? Porque você tem, se é uma relação, se tem alguém do outro lado, né, que você, evidentemente, quer uma outra subjetividade, com uma outra história, se você incluir isso, né, o produto dessa relação, ele é incerto, ele é aberto, né? E então, eu acho que esse é um ponto central, de que essa relação, ela não está terminada, tá, né? Certo. Essa segurança, muitas vezes, não é real, né? Eu queria aproveitar para tocar nessa questão do fracasso, porque, sinceramente, eu penso que o professor, ele acha que ele não pode explicitar o fracasso, muitas vezes, do seu trabalho com o próprio aluno, né? E é uma coisa que eu tento, no meu trabalho, quebrar um pouco esse paradigma, né? Por que não socializar isso com o aluno? Por que não trocar, né? Se isso é uma coisa compartilhada, por que que isso não pode ser discutido de alguma forma com o próprio aluno, né? A gente planejou fazer certa atividade, né? Se houve uma frustração, se tem uma sensação de fracasso, né, isso é produto do nosso trabalho, meu com você, né? Eu assumo meus 50% e você assume os seus. E acho que é mais coerente porque a gente tem que lidar um pouco com essa questão angustiante do professor, de querer achar que ele vai conseguir ensinar tudo a todos, né? É uma coisa muito complicada. Obrigada, professor. Bom, no próximo bloco vamos acompanhar um dos encontros no horário de trabalho pedagógico coletivo realizado numa escola de Guarulhos. Salto para o Futuro, volta já. A escola estadual Odete Fernandes fica no município de Guarulhos, em São Paulo. Lá, o espaço para a formação contínua de professores é uma realidade. São as horas de trabalho pedagógico coletivo. Um encontro que reúne trocas de experiências, estudo e discussão sobre a prática profissional. Veja na reportagem.
Os programas de formação de professores em exercício existem na Rede Estadual de Educação de São Paulo desde a década de 90. Atualmente, as HTP6, Horas de Trabalho Pedagógico Coletivo, permitem aos educadores organizar a prática de sala de aula, dando continuidade à formação profissional. Nós temos esse espaço organizado na modalidade de horário de trabalho pedagógico coletivo, que varia de 2 a 3 horas para cada professor, de acordo com o número de aulas que ele tem atribuídas para lecionar com o aluno. Na Escola Estadual Odete Fernandes, que tem 800 alunos, as reuniões de trabalho pedagógico coletivo acontecem 3 vezes por semana. E a gente leva para a sala de aula e a gente está sempre discutindo, trazendo informações, troca de experiências. Então está sendo assim, muito produtivo mesmo. Você trabalha o dia inteiro em várias escolas, quer dizer, não tem como você ter um processo de reaver o trabalho que você está fazendo. Tá? Você só consegue fazer isso nos HTPCs. Tá? Você vai rever e ver se você consegue mudar alguma coisa ou criar alguma novidade. Né? Além de trocar experiências, os professores também estudam durante as reuniões. Porque ao mesmo tempo que ela abre a possibilidade do professor refletir sobre a sua prática, sobre a sua ação, ela oportuniza a colaboratividade da atividade pedagógica dentro da escola. Nesse encontro, o tema em discussão é o letramento. É importante esclarecer que alfabetização, escolarização e letramento são conceitos distintos e têm características próprias, mas devem se interligar. De acordo com o supervisor de ensino da Secretaria Estadual de Educação de São Paulo, a importância das horas de trabalho pedagógico coletivo não está ligada apenas à formação dos professores. É construir um horário onde a escola possa discutir o seu projeto educativo, onde a escola possa dar conta da reflexão sobre os indicadores de avaliação, sobre as necessidades de ensino e de formação, e por conta disso, construir uma prática onde os professores estejam refletindo sobre a sua ação, na sua ação e sobre a organização da própria escola dentro de um sistema de ensino. A educação ela está sempre em transformação, os ingredientes da educação, que são os alunos e somos nós, também estão sempre em transformação e são diferentes uns dos outros. Então, cada escola, eu acredito que vai encontrar o seu caminho para o letramento. E é isso que nós estamos fazendo aqui, né? E para os professores, as reuniões dão um novo significado para a prática pedagógica. Você vem, conversa, o pessoal te traz experiência nova e aí você começa a se motivar um pouco e ver, bom, nós estamos no caminho certo, estamos tentando resolver e isso ajuda bastante. Bom, professora Maria das Graças, esse é um exemplo, né? São Paulo, aquela escola integrada a uma rede, trabalha dessa maneira, com as HTPCs, né? Horário de Trabalho Pedagógico Coletivo. Agora, como é que outras situações podem ser criadas? Existe uma periodicidade para esse encontro do professor? É semanal, é quinzenal? A senhora disse no começo do programa que não tem uma fórmula, cada escola ou cada sistema vai encontrar o seu. Mas tem um período ideal para esses encontros, essa regularidade de encontros? Bom, eu considero que o período ideal seria uma vez por semana. Mas acho também que é um ponto, vamos dizer, utópico, né? Nem todos os sistemas conseguem se organizar dessa forma. Na experiência que eu desenvolvi, né, junto com meus companheiros na escola pública do Rio de Janeiro, era semanal. Uhum. Era semanal, ela se dava por 2 horas semanais, nós tínhamos um horário organizado. Que não é o horário da aula. Não, organizado em cima dessa proposta. E todos os alunos sabiam, e os pais também, que nós naquelas 2 horas estávamos estudando, ou discutindo, ou analisando, ou refletindo, enfim, né? Isso é experiência. Conheço outras tantas experiências de escola, mesmo porque acompanho alguns estágios dos meus alunos, enfim. Faço pesquisa no doutorado em algumas escolas e que eu vejo também que as experiências muito boas têm sido feitas com esse encontro sendo semanal. Mas isso não impede que outros espaços
possam ser quinzenais, não sei se mensais, eu acho que mensal é tempo demais, né? Muita coisa já aconteceu no mês. Exatamente, você perde um pouco o elo daquilo que é cotidiano, daquilo que é diário, daquilo que acontece no locus diariamente, né? Eu acho que o ideal seria semanal. Existe um texto, inclusive, que diz, que está publicado, que diz as 2 horas semanais que fazem a diferença. Eu realmente acredito nisso, mas acho também que nem todas as instituições podem fazer dessa forma. Né? Não existe um caminho único. Acho que a televisão, o rapaz que falou, ele falou isso. Nós estamos construindo esse projeto. E é verdade, cada programa é construção daquele espaço. Agora, o ideal é que isso não seja em horário de aula, né? Seja um horário inverso, um horário extra. Para isso seria uma grande organização. Que os pais podem entender, aí, como a senhora disse, olha, eles estão estudando, mas ao mesmo tempo tem pais que precisam que essas crianças estejam na escola, né? Exato, claro. Então, não tem como, não pode interferir, ou pelo menos eu acredito que não deva interferir nesse processo cotidiano da escola também. Para isso é importante que direção, supervisão ou coordenação pedagógica, seja lá como se chame em cada sistema de ensino, estejam absolutamente afinados, né? Afinados com a comunidade, afinados com os professores, para que isso possa se dar de forma que não prejudique nenhuma das áreas da escola. Tá certo. Pois não. Eu queria pedir licença para fazer um comentário nesse caso, porque, assim, o ideal seria que o professor fosse melhor pago, ou bem pago, que ele tivesse 20 horas na sala de aula e 20 horas na escola, trabalhando coletivamente, planejando e organizando o seu conhecimento e o modo como ele também aprende e acaba ensinando. Então, é importante dizer que esse processo reflexivo não pode ser reduzido aos indivíduos ou a uma decisão individual, mas esse processo de formação contínua deve ser também um projeto de política pública em cada rede de ensino, seja municipal, estadual, em cada escola ou no país como um todo, com uma política pública que tenha o conhecimento como condição sem a qual o ensino não ocorre. Essa é a questão fundamental que nós precisamos pensar. Então, porque nós podemos correr o risco de reduzir o processo de reflexão, que é próprio do ser humano, de cada indivíduo, que não é só do professor, mas ele é da natureza humana, o humano é humano porque pensa. Então, reduzir esse espaço ao indivíduo e retirar dele as políticas, o espaço das políticas públicas nesse processo de construção de uma formação contínua aí. Tá certo, professor. A gente já tem o James aguardando há um tempinho. Oi, James, tudo bem? Tudo bem, Bárbara. Olá a toda a equipe do Salto, professores convidados e cursistas. Sou professor James Aguiar Araújo, orientador de aprendizagem do teleposto da Escola Estadual Adolfo Bezerra de Menezes, em Araguaína, Tocantins. O professor Evandro cita no boletim que é preciso aprender a articular a formação inicial de professores com a realidade das escolas e com a formação continuada. Então, pergunto, quais são as precauções e estratégias que devem ser tomadas pelos cursos de formação continuada para garantir que os profissionais recém-saídos das universidades, com muita disposição para desenvolver projetos e práticas pedagógicas inovadoras, não se contaminem com vícios de acomodação e práticas tradicionalistas existentes no sistema, dificultando o fortalecimento da escola enquanto espaço coletivo. Boa noite, obrigado. Obrigada, James, por essa participação. Eu conto com você ainda nessa série, ao longo dessa semana, tá bom, James? Professora Maria das Graças, embora ele faça referência ao texto que foi escrito pelo professor, mas como é que a senhora vê isso, já que a senhora disse que coordena um curso que pensa um pouco essa ideia da formação continuada? E o James traz um outro lado, né, a proliferação de cursos que não tem esse comprometimento com o professor e a escola. Independentemente, né, do vínculo, né, de claro que existem cursos que não trazem essa reflexão, nós temos uma pluralidade de cursos, uma pluralidade de propostas inúmeras, né? Então não temos como sistematizar isto, né? Mas acredito que para que a gente evite, né, que o professor caia
numa acomodação, né, em processos que são tradicionais, enfim, que evite uma prática mais, vamos dizer, acomodada, né, o único caminho que me parece é a busca dessa reflexão coletiva. Né? Não me parece que existe possibilidade de romper, né, com essa acomodação ou com esse isolamento que perpassa o trabalho pedagógico sem uma proposta de trabalho coletivo. E essa proposta de trabalho coletivo, né, é basicamente uma proposta de reflexão, de pensar a prática com apoio na teoria, de pensar a prática de forma mais aprofundada, né, trocando experiências, não só trocando experiências, mas estudando, fazendo centros de estudo, buscando autores que estão escrevendo sobre aquela prática, sobre os assuntos que estão sendo cuidados, sobre avaliação, como a gente viu no vídeo, sobre, enfim, sobre de toda forma, sobre planejamento. Então, esta me parece que é a forma de buscar sempre essa reflexão. Não tem como afetar as instituições que não estão trabalhando dessa forma, mas esses programas que a gente está fazendo têm, de certa forma, o objetivo de sensibilizar instituições, grupos de professores, responsáveis pelos sistemas de ensino, a produzirem políticas públicas e projetos coletivos de formação continuada de professores. Maria José do Maranhão, olá. Sou Maria José Barreto, do Teleposto de Bacabal, Maranhão. No segundo elemento fundamental do processo de formação contínua, aí na página 31 do boletim, diz que não basta produzir conhecimentos, mas é preciso produzir as condições de produção do conhecimento. Como se dá esse processo de aprendizagem na formação contínua do professor? Boa noite e obrigada. Obrigada, Maria José, mais uma vez pela sua participação. Você que eu conto com você ao longo dessa semana inteira, viu, Maria José? Obrigada. Professor Uirá, como é que você vê essa questão que traz a Maria José para o debate? Muitas vezes o professor pode esperar essa formação contínua de fora. E, na realidade, isso pode se dar muitas vezes até muito melhor do que se ele fosse fazer um curso fora. Uhum. Se você faz centros de estudos na própria escola, traz os próprios livros, cria um grupo de estudos. Eu fico com a sensação, não sei se você concorda com isso, Irá, de que essa produção de conhecimento pode se dar muito melhor ou com muito mais produção real do que for fazer um curso desse, como dizia o James, que não tem comprometimento nenhum com a qualidade do ensino. Sem dúvida. Porque isso mexe um pouco no próprio status da universidade, né? Como se ela fosse a fonte do conhecimento e tivesse residido nela, né, essa segurança de que é ali que você tem a fonte da informação e da sua própria formação, o que evidentemente não é uma verdade, né? Ela tem um papel extremamente fundamental, mas qualquer professor sabe da importância da sua prática e da escola como um espaço formativo, né? Que a produção do conhecimento só está na academia, que não é... Exatamente, exatamente. E, por exemplo, o quanto a gente aprende, né, enquanto professor, com os próprios alunos, né, ou com seus próprios pares, com os próprios professores, né? Agora, isso também tem que mexer um pouco na relação que a gente tem com o conhecimento, né? E o Evandro analisa isso muito bem no próprio texto, né? Nessa relação didática entre professor, aluno e conhecimento, né? Que a gente ainda vive, vamos dizer assim, um conflito de qual é o papel que esse conhecimento tem que ocupar, né? De que o professor é aquele que transmite o conhecimento que o aluno deve absorver, né? Se você coloca isso em outros moldes, numa outra situação, onde você tem que fazer levantar certas questões, levantar certas hipóteses, verificar, avaliar esse processo, você muda toda essa relação, né? Consequentemente, a escola assume um outro papel dentro da própria sociedade, né? Bom, a participação agora é da Cizeni de Goiás. Olá, Cizeni. Olá, boa noite. Eu falo da TV Escola de Anápolis, Goiás. A necessidade primordial de o professor se posicionar como interventor crítico no processo de sua formação e na formação do educando. Eu gostaria de saber como e quando. Boa noite e obrigada. Obrigada, Cizeni, pela sua participação no programa de hoje. Professor Evandro. Bem, eu gostaria de pedir licença para a Cizeni para começar um pouco antes, naquela questão que o James levanta, no sentido de dizer que o professor só não absorve a cultura da escola quando ele vai para a escola, se nós conseguirmos, na formação inicial dele, construir
um processo sistemático de formação através da pesquisa. Quer dizer, o professor se torna autônomo a partir do momento que ele domina os instrumentais da pesquisa, que é o referencial para a produção do próprio conhecimento, a condição para a produção do conhecimento. Então, se ele não dominar esses instrumentos, quando ele chega na escola, ele acaba absorvendo a cultura que já está presente na escola e não interfere nessa cultura. Então, me parece que na formação inicial, precisa de alguma maneira, na relação com essa questão da reflexão, ou trazer a pesquisa como um processo sistemático de reflexão para o espaço da formação do professor na sua formação inicial. E quando ele não teve na formação inicial? Quando ele não teve, aí o espaço de formação na escola deveria privilegiar esta formação e o domínio desses instrumentais para que ele pudesse ter mais autonomia. Então, me parece que isso que a Cisene pergunta, como é que o professor toma posição diante das coisas? Quando ele aprende a dominar os instrumentos de produção do conhecimento. Porque os professores na escola, e até eu, quando fui professor lá na terceira série, na quinta e aí por diante, no ensino médio, fui muito mais um professor que reproduzia o conhecimento estabelecido do que um professor que produzia o conhecimento a partir da minha própria prática. Eu fui aprender isso só muito mais tarde, mas aprendi muito pouco isso lá, e nós, de maneira geral, reproduzimos mais o conhecimento do que estabelecemos uma relação dele com o nosso modo de agir e com a nossa própria prática. Então, este posicionamento do professor e do aluno depende fundamentalmente dele dominar esses instrumentais que possibilitam o conhecimento para ele dos alunos, mais do que reproduzir um conhecimento que já vem pronto. Não quer dizer que o conhecimento que vem pronto seja ruim, mas ele não é de autoria do professor. Bom, depois do intervalo, vamos conhecer o Ensino Médio em Rede, um programa de formação de professores desenvolvido pela Secretaria de Estado de Educação de São Paulo. Até já. O letramento foi o tema da reunião de trabalho pedagógico coletivo na Escola Estadual Odete Fernandes, mostramos na primeira reportagem do programa de hoje. A discussão sobre esse tema faz parte do Ensino Médio em Rede, um programa da Secretaria de Estado de Educação de São Paulo. Ao todo, cerca de 58 mil professores do ensino médio regular participam do Ensino Médio em Rede. É um programa que discute as questões da reflexão na formação docente, o letramento e a competência leitura dos alunos do ensino médio, e também como a escola tem olhado para o seu currículo, para os indicadores de avaliação lá na escola média. Uma parte do curso é realizada de forma presencial e os recursos tecnológicos são utilizados na formação à distância. São as videoconferências realizadas pela Rede do Saber, que lança a mão das diferentes tecnologias nos múltiplos espaços geográficos de São Paulo para mobilizar as equipes locais, PCP, professores coordenadores, supervisores de ensino, diretores, dirigentes, professores, disseminando aí os programas de formação e garantindo a interlocução. Nesse encontro, diferentes grupos formados por coordenadores pedagógicos leem e debatem textos. Eu acho que é uma coisa assim, mais do lado assim, trágico. Então, 11 de setembro pode ser, esse texto pode estar falando de 11 de setembro. Em seguida, os grupos começam a elaborar as conclusões e, nessa hora, a prática pedagógica é discutida. E essas discussões têm iniciado já uma nova postura do educador diante das situações conflitivas, muitas vezes até, que temos nas escolas. A gente precisa ter conhecimento de um campo semântico, aquela leitura prévia, aquele conhecimento prévio do aluno, para que ele possa entender, porque muitas vezes nós levamos um texto para a sala de aula e ele não entende. No ensino médio em rede, a formação de professores, coordenadores, supervisores de ensino e outros profissionais ocorre simultaneamente. Nós temos dificuldade de horário, de trabalho, e a partir do momento que nós estamos aqui interagindo, nós levamos conhecimento para a nossa escola. Vem trazer para os professores subsídios para que eles possam desenvolver novas atividades, novos conhecimentos no ensino médio, né? E que eles estão, assim, aproveitando bastante.
Professora Maria das Graças, eu queria aproveitar o vídeo para trazer uma situação contrária, que é uma pergunta da Nizete de Icatu, lá no Maranhão. Gostaria de saber como podemos motivar professores que não estão abertos para as mudanças na prática pedagógica e se mostram indiferentes e relutantes para a participação na formação continuada, que é uma situação completamente diferente da que vimos no vídeo. Esse é um desafio. Creio eu que o mais importante é perguntar por que que esses professores estão tão pouco motivados a mudarem suas práticas ou a participarem de programas de formação continuada, né? Me parece que uma das respostas possíveis pode ser que as estratégias utilizadas, na maioria das vezes, elas partem do pressuposto de que o professor não é o protagonista do processo. Né? Esse programa de formação, ele parte da lógica do sistema, ele parte da lógica de cima para baixo. Então, o professor acaba, né, rechaçando um pouco a possibilidade da formação. Eu acho que é um processo de conquista para que ele possa romper com isso. Né? Mostrar a ele que ele é produtor de saber, que ele tem um saber e que ele pode ser o protagonista da própria formação. No momento em que se pergunta a ele quais as necessidades daquele professor, como ele acha que deveria ser um programa de formação continuada para aquele espaço de trabalho, né? Está se dando a esse professor vez e voz. E me parece que esse é um primeiro passo, né? Porque é um primeiro passo que inverte a lógica. Em vez de usar a lógica de cima para baixo, ou seja, do sistema para a escola, para o professor, eu vou estar usando uma outra lógica, de perceber junto com esse professor quais são as necessidades e quais os caminhos possíveis. E aí me parece que esse é um primeiro passo, só um primeiro, mas essa conquista vai levar tempo, certamente. A participação agora é da Joana, do Maranhão. Oi, Joana. Boa noite, especialistas. Sou Joana Costa do Nascimento, do Teleposto do Salto para o Futuro de Guimarães, no Maranhão. E a pergunta é o seguinte: nós sabemos que a formação contínua, ela fortalece a escola enquanto espaço coletivo. Então, nós queremos saber como motivar professores para um pensar reflexivo de sua formação contínua, visto que há muitos professores que não se interessam. Então, quais são as propostas que vocês sugerem diante disso? Joana, muito obrigada pela sua participação. Bom ouvir vocês de Guimarães aí no Maranhão. Liga mais vezes, viu? Fico muito feliz de ouvir vocês aqui no Salto. Obrigada, Joana, pela sua participação. Professor Uirá, a questão vai no que, né, já trouxe a pergunta anterior. Né? Como motivar, como incentivar, como professor, fazer com que o professor participe desse processo de fato nas escolas. Como é que você vivencia isso? Eu acho que é muito do que a Maria das Graças já falou mesmo, né? Eu não sei, é muito complicado a gente pensar, né, em organizar algo que interfira na vida de uma pessoa sem ser capaz de perguntar a ela o que lhe é importante, né? Então, acho que em qualquer aspecto é muito importante que participe, né, o professor, né, da organização, do planejamento, da decisão de como é que deve ser essa formação. Isso é uma coisa extremamente fundamental, assim como também acho que na própria dinâmica das aulas, né, de você trazer o aluno para a própria construção dessa dinâmica. Então, quando a gente pensa nessa questão da motivação, a gente também tem que perceber que se tem um sistema social que está interferindo aí na dinâmica da vida desses profissionais, né, depende também do indivíduo um pouco, né, a tomada de decisão disso. Né? A gente não pode jogar a responsabilidade nem toda no professor, nem toda no sistema, nem toda na sociedade, nem toda no indivíduo. Acho que os dois é uma dialética aí que depende, né, um pouco dos dois lados. Então, se a gente está pensando na formação, se tem que haver, né, uma organização da escola, né, uma abertura da escola para estar dialogando com esses profissionais o que lhe é importante, ao mesmo tempo profissional, ele tem que, de alguma forma, também ter algum tipo de abertura para poder modificar a sua vida, né? Porque é a sua profissão, né? Antes de tudo. Como qualquer profissional, ele tem que lidar com aquele trabalho, né, diariamente. E, enfim, se para ele aquilo é uma coisa desagradável, né, talvez o problema seja a profissão.
Certo. Então, se não for, então acho que qualquer pessoa é passível de ser, vamos dizer assim, seduzida, atraída para uma discussão. E de querer ser motivada a exercer essa sua profissão com prazer, né? Exatamente. Aí eu tenho uma pergunta da Regina Calandrini, que é orientadora de aprendizagem do Pará, de Belém do Pará. Obrigada, Regina, pela sua participação, que diz: o que podemos fazer para despertar no educador a importância de seu papel também como pesquisador do conhecimento e seu valor enquanto ser filosófico político nesta área, não perdendo de vista o relato de suas experiências, que são muitas vezes maravilhosas na sua ação com o aluno. Professor Evandro. Eu queria partilhar essa reflexão com a Regina a partir do que o Irá estava colocando, que em parte esta motivação, esta necessidade, depende da identidade profissional que o professor constrói para si. Quer dizer, o que que isto representa em termos de dar sentido e dar significado à própria existência. Como a Regina diz, como é que nós fazemos esta, quer dizer, esta nossa experiência, ela é significativa à medida que cada um de nós, ao fazer a própria experiência, pode dar sentido a ela e, a partir desse sentido, construir um significado que nos identifique com aquilo que nós fazemos. Me parece que esta motivação está intimamente relacionada com a construção da identidade, do fazer do professor. Então, a nossa maior dificuldade de conseguir fazer com que os colegas reflitam, ou pensem, ou se incorporem em trabalhos coletivos, está muito ligada à construção da identidade profissional. Então, muitos não se identificam mais profundamente com a profissão, acabam assumindo a profissão não como uma decisão, mas como resultante das condições sociais que ele foi sendo empurrado ao longo da existência. E se eu entendi bem a colocação da Regina, é fundamental nós refletirmos sobre as nossas experiências, podermos partilhá-las, escrevê-las e divulgá-las para que os outros colegas possam se motivar pela experiência que nós fazemos e pelo significado que nós damos para essa experiência. Eu vou interrompê-lo um pouquinho para pedir ao senhor que faça suas considerações finais, porque já estamos na reta final do programa, aproveitar então as suas considerações finais sobre o que debatemos hoje aqui no programa. Então, aproveito para agradecer o convite do programa, para estar aqui, pelo privilégio de poder estar discutindo, dialogando com os professores, e de dizer que nenhuma reflexão se dá isolada das condições históricas e sociais que implicam um projeto político, pedagógico do professor, da escola e das políticas públicas. E dizer aos professores que o fato deles estarem aqui ligados no que nós estamos dialogando possibilita, pelo menos a esses sujeitos, nós e vocês, estabelecermos uma relação e uma experiência diferente nesse processo de formação contínua. Certamente, se nós não conseguimos motivar os outros, nós estamos aqui porque nós temos uma motivação para isso. E só isto já é suficiente para nós começarmos a mudar a nossa realidade a partir desta experiência. Então, eu gostaria de dizer que nós, professores, devemos levar isto sempre à frente, porque a nossa identidade depende desta condição. Obrigada, professor. Professor Irá. Gostaria de agradecer também. E, como síntese, eu acho que eu gostaria de chamar a atenção à questão do coletivo, também, como já foi colocado. Eu acho que isso é um desafio da escola hoje, né? Tem uma conquista histórica aí dos professores, da classe docente, de ter um espaço para essa discussão, como foi colocado nos próprios vídeos e tal. Mas isso é uma coisa muito importante, para que a gente não reduza isso a uma questão do indivíduo, do professor, que ele tenha que pensar na sua formação por si mesmo, né? Isso é uma coisa que também tem que ter uma organização, um planejamento da escola, ser uma coisa explicitada do projeto político-pedagógico, porque senão o professor ele se sente isolado. E, né, houve duas falas que discutiram um pouco e trouxeram essa questão da motivação, e isso é bastante salutar, né?
dessa falta de motivação do professor. E eu acho que isso reflete um pouco uma sensação de abandono que o professorado sente, né? Tanto pela questão da desvalorização, quanto por conta disso, na questão da formação contínua, né? Forme-se por si mesmo, né? Faça a graduação e o resto corre atrás, né? E eu acho isso bastante complicado. Até a luta é coletiva nesse caso. É, né? Tem que ser. A gente percebe uma mudança muito grande, né? Nos últimos anos, né? De luta por reivindicações salariais, né? De organização coletiva do professorado, né? Obrigada, professor Uirá. Professora Maria das Graças, suas considerações. Agradecer também pelo convite. É um prazer estar discutindo com os professores e com os amigos, colegas aqui presentes, né? E dizer que eu queria destacar duas coisas. Pegando um pouco do que o Uirá falou, né, do coletivo, esse é um espaço também de construção do projeto político-pedagógico da escola. Né? Um projeto que se quer coletivo, um projeto, um espaço de formação, também um espaço onde a gente pode se organizar para construir coletivamente esse projeto político mais amplo, né? Um projeto político-pedagógico. Né? E dizer que a formação de professores, isoladamente, ela não constitui a solução, a única solução, para os problemas de educação do Brasil. Né? Que ao lado dessa formação, né, os que representam os sistemas de ensino, os próprios sistemas de menores, escolas privadas, eles têm que ter, para garantir uma melhoria de qualidade, né, tentar também buscar soluções para as condições de trabalho, para os problemas estruturais da educação no Brasil, porque formação sozinha, sem condição de trabalho, não vai levar a uma melhoria da qualidade que se quer da educação no Brasil, creio eu. A senhora entende que isso faria, inclusive, parte dessa discussão, dessa reflexão sobre a prática profissional, se isso deve ser um ponto também dentro desses encontros, né? Certamente, porque eu acho que a formação de professores, ela é multidimensional. Ela não pode visar somente a técnica ou como fazer. Ela tem que ter uma dimensão política. E nessa dimensão política, ela vai fazer a análise dessas questões, me parece. Obrigada, professora. Bom, chegamos ao fim do programa de hoje. Eu quero agradecer as participações do Evandro Guedin, professor da Universidade do Estado do Amazonas, do Uirá Fernandes, professor da Escola Santo Inácio, em São Paulo, e da Maria das Graças Nascimento, coordenadora do curso de Pedagogia da Universidade Estácio de Sá. No programa de amanhã, vamos discutir os saberes dos professores como ponto de partida para a formação contínua. Não deixe de ver e de participar. A gente se vê amanhã. Música